Sadio Mané é aquele tipo de homem que nunca aparece acompanhado de uma mulher e quase nunca, ou melhor, nunca fala de relacionamento amoroso. Só que o homem decidiu quebrar o silêncio, surpreendendo a todos ao se casar com uma jovem senegalesa de apenas 18 anos de idade. Quando Mané tinha 29 anos de idade, ele conheceu a Aisha Tamba, que tinha apenas 16 anos de idade. Sim, ela era menor de idade e foi já nessa altura que Sadio Mané tinha despertado algum interesse por ela, chegando até de contar ao seu tio, que era próximo à família de Aisha. E assim, o tio de Sadio Mané transmitiu o recado à família de Aisha e, de certa forma, esse tio facilitou a aproximação entre Sadio Mané e a família de Aisha. Ela é filha de um arquiteto. O que eu não consegui confirmar é se ela é realmente filha de um arquiteto renomado, como alguns sites dizem, ou se ela é um arquiteto com poucas condições financeiras e com uma vida modesta, como outros sites também dizem. A internet é um mar de loucuras e informações, pessoal. Independentemente do pai dela ter pouco ou muito dinheiro, o Sadio Mané financiou os estudos dela a partir do momento que eles se conheceram. Meteu ela a estudar numa escola particular, onde ela se encontra atualmente a cumprir o seu último ano. Essas coisinhas só foram possíveis por causa daquele tio que eu citei há pouco tempo, que facilitou mesmo tudo para o Sadio Mané. Esse tio era meio que um representante do Sadio Mané lá no Senegal, lembrando que o Sadio Mané passa a maior parte do tempo na Arábia Saudita, onde ele joga. Mas pronto, o casamento aconteceu no dia 7 de janeiro, 7 dias antes do início do CAN, o Campeonato Africano das Nações, que vai acontecer na Costa do Marfim e que o Senegal também vai participar. E por conta disso, os últimos dias têm sido muito agitados para o Sadio Mané. Não é só o casamento, ele tem estado a treinar com os colegas de seleção, ele esteve a acompanhar uma obra de um estádio que ele inaugurou há poucos dias na sua terra natal, uma oferta que ele fez para aquele povo, e depois o casamento. Que início de ano para esse homem. Não esqueça de seguir essa página para que tu não percas mais nenhum vídeo. O que é que estás à espera? Apesar da diferença de idade entre os dois, isso parece ser muito grande pelo fato dela ter 18, né? Porque quando ela chegar aos 28, aos 30 anos, vai parecer muito normal a diferença de idade que eles têm. Eles nasceram e cresceram praticamente na mesma região. O Sadio Mané nasceu em Bambali e ela nasceu em Casamance. São duas cidades muito próximas, fazem fronteira uma com a outra. Pelas declarações que o Sadio Mané deu até o momento, ele demonstrou estar muito feliz, obviamente, quem não estaria feliz, casando por vontade própria e com uma mulher muito bonita. E só para vermos como é que o Sadio Mané é uma pessoa muito relevante mesmo, não só naquele país, mas também a nível internacional. Ele já chegou a construir hospital, chegou a construir escola. Ele é uma pessoa que, quando visita o país dele ou a terra natal dele, joga bola na terra batida junto de outros jovens que vivem naquelas localidades. E como eu já citei há pouco tempo, ele chegou de inaugurar um estádio que ele prometeu construir para a população da sua terra natal. Talvez por conta disso e mais alguma coisa, até o presidente da República do Senegal chegou de parabenizar Sadio Mané, que desejou felicidades nessa nova jornada matrimonial. Eu também desejo muitas felicidades ao Sadio Mané e à jovem Aisha Tamba, e que este casamento só lhes guarde coisas boas. Vá lá, deixem aí também mensagens de felicitações. E não se esqueçam do mais importante, pessoal. Em Luanda é Bantubet e em 2024 a tua ficha vai entrar. Eu sei que a tua ficha não tem entrado, tu não és capaz de me mentir. Para que tu tenhas esse problema resolvido, para que pelo menos uma ficha tua uma vez ou outra entre, eu lhe convido a fazer parte do meu grupo do WhatsApp, onde eu dou palpites todos os dias. São tantos palpites que todos os dias nós sempre temos algum vencedor. Por favor, não mande mensagem com o seu número de telefone a pedir para eu te adicionar no meu grupo do WhatsApp. A primeira coisa que tu tens que fazer é se inscrever na Bantubet através do link que eu deixo aí nos comentários. Depois de tu te inscreveres, a única coisa que tu tens que me fazer é só enviar o código ID da tua conta Bantubet que acabaste de criar. E se estiver confirmado que criaste a tua conta através deste link, és colocado no nosso grupo do WhatsApp automaticamente. Não percas tempo, esse é o ano da tua ficha e eu não cobro nada para tu fazeres parte do meu grupo. Para além de desejar felicidade, dás a tua opinião sobre o assunto, comenta também a tua localização, porque é muito importante. Eu, o Angot, gravo este vídeo a partir da cidade de Lubango e é a partir daqui que eu vos peço um monte de gostos, porque é assim que vocês pagam por assistir os vídeos. Não esqueça de compartilhar, porque ajuda bastante. Tamo juntos, até a próxima.